DecorArte tem como objetivo criar as mais diversas formas de decoração, sem limitações a decorações prontas. Nosso objetivo é deixar o ambiente o mais ideal possível para que o nosso cliente não tenha aquela limitação de ter que escolher entre uma ou outra. As nossas decorações vão das mais simples até o nosso cliente imaginar. O objetivo principal é que o nosso serviço prestado seja inesquecível. O objetivo da FUBEL é proporcionar as melhores sensações para os nossos clientes, obter grande experiência para poder melhorar cada vez mais no nosso empreendimento e assim gerando mais satisfação e prazer aos nossos clientes, fazer a gastronomia brasileira crescer cada vez mais e ser bem vista por todos. A Arte de Viver é uma empresa do terceiro setor sem fins lucrativos e nosso foco é educar e incluir o jovem na sociedade através da cultura e da arte em geral, oferecendo cursos de música, teatro e desenho. Incentivamos o trabalho voluntário como uma forma de ajudar o próximo e fazer o bem. O objetivo da CDG é se diferenciar, pois existem inúmeras empresas com o mesmo conceito que o nosso. Somos responsáveis em trazer boas lembranças aos nossos clientes. O comprometimento de nossos profissionais busca detalhes que só nós conseguimos efetuar, assim, conseguindo sempre trazer a emoção de como se fosse a primeira vez que estivesse visto. Thank you.